E aí pessoal do YouTube, como prometido, fazer uma gameplay, um detonado que me detona. Fico todo detonado. Once upon a time, two devoted sweethearts. Set out quase on a summer afternoon to enjoy the sunshine, the warm breeze, and the pleasure. Press start to play. Mickey and Minnie. Mickey e Minnie. Bom pessoal, esse jogo é um remake do jogo que fez muito sucesso nos consoles dos 16 bits, no caso do Mega Drive. Na televisão de tubo a imagem ficava muito boa, que era a resolução de 480 linhas progressivas, então ficava o gráfico muito bem feito. Aqui tá muito bom mesmo, tá em Full HD. Além de estar em Full HD, o jogo está parecendo um pouquinho de um estilo Kung Fu Panda, uma coisa desse tipo. Bem texturizado e tal, coisa da Disney mesmo, né? Bom, eu vou falar dos gráficos, trilha sonora, mas primeiramente eu vou falar de uma coisa que eu acho importante. É, nos 16 bits, no Mega Drive, você tinha esse jogo. Esse jogo não tinha definição em Full HD, mas foi uma época que eu digo que foi, acho que do PlayStation 1, foi uma época de ouro dos jogos de no estilo Sonic, Mario, jogos que não tinha tantos gráficos, tantos recursos gráficos. Mas tem uma coisa que é essencial. Puxa o volume aqui, pessoal, pra não dar complicação pra mim. Tem uma coisa essencial nos games. Os games não tinham esse gráfico todo que vocês estão vendo aqui. Algumas coisas no YouTube podem não aparecer em Full HD como eu quero, porque montar pra mim esse xerife soltou um gás, não sei nem. Assim, naquela época não tinha definição de Full HD, mas assim, em uma TV de tubão, dava um gráfico muito. Muito escroto esse bicho. Ah! É só uma coisa estranha. Então é que não tem tanta qualidade gráfica. E naquela época os jogos faziam muito sucesso. Por quê? A receita para um jogo ter sucesso não é somente gráficos exorbitantes. É claro que eles vão ser um estímulo visual, é uma coisa muito, muito boa, chamativa. Mas o principal era a diversão. O que me preocupa um pouco com essa próxima geração, PS4, Xbox One. Talvez os jogos fiquem com os gráficos exorbitantes e os jogos percam suas essências. Nesse remake do PlayStation 3, esse jogo ficou muito massa, muito bem renderizado, muito bem texturizado, muito bem ambientado, sem perder a estrutura 2D, com fundo, ou seja, com gráficos de fundo animados em 3D, e não perdeu a sua essência. No próximo vídeo eu falo um pouco mais.